23ª jornada da 2ª Liga, jogada debaixo de chuva no estádio de Pedroso entre as equipas B de Futebol Clube do Porto e Vitória de Guimarães. Os vimarenenses foram os primeiros a chegar ao golo. Bruno Mendes, aos 13 minutos, inaugurou o marcador, passe de Elinho. O Futebol Clube do Porto B respondeu ao minuto 20. O remate de pé esquerdo de Gleison só parou no fundo da baliza do guarda-redes Palha. Foi o 9º golo do extremo brasileiro. Aos 25 minutos, Palha derrubou Ismael Dias dentro da grande área. Grande penalidade para os dragões, que o próprio panamenho aproveitou para converter na reviravolta no resultado. Do outro lado, o árbitro Bruno Jesus assinalou penalti contra o Futebol Clube do Porto B por mão de Verdasca na área ao minuto 40. Denis fez o 5º gol esta temporada da marca dos 11 metros e empatou a partida. A 2 minutos do intervalo, Gleison não desistiu do lance que ele próprio perdeu, recuperou a bola e cruzou para Ismael Dias voltar a colocar os azuis e brancos à frente do resultado. Ismael Dias bisou na partida e chegou aos 9 golos no campeonato. Já no segundo tempo, Gleison sofreu falta dentro da grande área, mas desta vez Palha negou o golo a Leonardo Ruiz. Estava decorrida uma hora de jogo. 3 minutos depois, o momento da tarde, jogada de entendimento entre Gleison Graça e Francisco Ramos, e o capitão dos portistas, de ângulo apertado, encontrou o buraco da agulha e bateu Palha. 4º golo do Futebol Clube Porto B, o primeiro de Francisco Ramos esta temporada. Aos 68 minutos, Leonardo Ruiz redimiu-se da grande penalidade falhada e a passe de Gleison rematou por entre as pernas de Palha e ampliou o resultado para 5-2. Ainda antes do final do encontro, aos 82 minutos, Bruno Jesus mostrou o 2º cartão amarelo a Chidozzi por mão dentro da grande área. Raul Godinho não se deixou enganar novamente por Denis e defendeu a grande penalidade. Vitória por 5-2 da equipa de Luís Castro, que termina a primeira volta da 2ª Liga com 49 pontos, mais 9 que o 2º classificado, Desportivo de Chaves.